E aí galera, beleza? Calculator, mais um vídeo pro canal. Dessa vez que traz nossa nova série aí de Dragon Ball Training Team, aquele rumo aí de Pokémon. Como mostrar aqui quem a gente foi nosso inicial, o Rei Vegeta, galera. Rei Vegeta é o príncipe dos Saiyajins aí, o Vegeta. Treinei ele até o nível 10, aprendeu o Galligan. E vocês que escolheram aí qual que eu ia começar. Eu pensei que ainda ia ser o Goku, mas os caras estavam comentando pra ser o Vegeta, que todo mundo escolhe o Goku. E eu já treinei aqui bastante aqui nessa grama, já dá pra gente ir direto até o ginásio. Aqui a gente ganha um item, né? Todo mundo já sabe. E esse vídeo aqui vai estar saindo no dia 1 de 2018, dia 1º de 2018 aí, galera. E depois que eu já vou gravar o lado Pokémon Heart Gold. Ah, não, já peguei lá o bagulho lá pra entregar pro professor. Bora só enfrentar aqui o rival. Primeiro aí. Primeira pergunta: quem é o seu personagem favorito? Eu tinha falado lá no vídeo passado, né? Que era do layout, que ia ser a primeira pergunta. Só que não, aí depois eu me lembrei quando eu gravei o vídeo que não ia ter layout. Só nesse vídeo aqui que vai ter. Então aí galera, quem é seu personagem favorito, mas só que personagens do bem, não, tá galera? Do mal, só no próximo episódio. O meu, tô em dúvida aí, entre Goku e Vegeta. Mas eu acho que o Goku, né? O Vegeta também gosto bastante dele aí. Só que Goku é mais top, né? O bom do Vegeta é que ele sempre se supera. Sempre supera o Goku. Goku vai lá e supera ele bem fácil, né? Nesse dia aqui que eu tô gravando, sábado, felizmente não vai ter Dragon Ball Super, né? Que pena. Isso que é uma pena mesmo. Eu queria já ver o Goku lutando. Não, o Goku. O Vegeta lutando contra o Jiren. Não vai ter. Então, bora logo seguir em frente. Próximo aí vai ser, próximo pergunta já dizendo pra vocês vai ser qual o seu vilão favorito. Só que eu não vou falar aqui só no próximo vídeo, né? Bora logo subir pra frente. Que eu já vou logo até o ginásio. Um Piccolo. Aqui, Saibaimen. Então bora seguir em frente. Ah, tem um item ali. Muito bacana nesse cenário aqui pro jogo, né, que foi incluído lá na Seven Island, lá que capturou o Jiren, o Dispo e o Topo. Mas aí ainda vai demorar, né? O príncipe aqui dos Saiyajins aqui vai arrebentando tudo só com esse punch. O bacana aqui que os caras capricharam, hein? Ficou aqui até spritezinho dos guerreiros aqui, até aquele, como é o nome daquele item lá, que é a Pokébola, é cápsula. Batalha aqui com todo mundo, que eu quero logo evoluir ele. Esses bichos eu nunca vi no desenho. Tamborim. Saibaman, já vi, né? Saga dos Saiyajins. Mas Dragon Ball é foda demais. Pronto, agora a gente pode seguir em frente. Derrotamos todos ali. Repel. E falem também o que vocês gostem do layout. Estão gostando das capas dos vídeos aí. A Boa abriu o Final Flash. Quem fez aí foi meu irmão. O layout, a capa aí pro vídeo. E aqui também um. A Final Flash, né? Ele aprendeu e um ótimo 2018 para todos. Né? Mas eu falo isso aí no vídeo do Pokémon Heart Gold. Que vai sair dia 30. Domingo, né? Na verdade, já depois que eu vou gravar. Dia 30 ou dia 31? Hoje é a. Hoje é a 30, então vai ser dia 31. Galligan é que a gente vai só levando tudo, só com Galligan. Mais um item aqui, boa. O nome desse item é aquele que recupera HP. Onigiri, esse item aqui que recupera HP. Tá de boa, bom que recupera, tá recuperando item só de recuperar HP. Então de boa, né? Ali à frente a gente já vai fazer nossa primeira captura, que eu vou querer um Ozaru no time, que ele vai evoluir com Moonstone.
Turles, eu quero o Raditz. Boa, Raditz na área. Então, Punch eu acho que mata, né? Então, joga uma cápsula. Captura. E boa, capturou. O Raditz, Saiyajin, your light, Saiyajin, é que fala que ele recebe energia da lua e tal. É o que que é? Ginásio dos Saiyajins. Aqui é. Esqueci o nome lá do. Pra que o HP no Rio Center. Tá de boa, pronto. Tá procurando os HP dos nossos treinadores, os nossos guerreiros. Negate. Negate é Battle Army, bloqueio crítico. Tá de boa, né? Meu irmão tava jogando e aí ele capturou um Ozaru lá dentro da como é o nome? Da Moon MT Moon. Ah não, ginásio. Aqui é Saiyajin Rim Gym líder Yajirobe. Então, ginásio dos Saiyajins, lá vamos nós. Agora você vai ver o verdadeiro poder do príncipe Saiyajin. Aqui. Bom, aqui é interessante, né? Que os humanos eles treinam os guerreiros, né? Que tem tanto personagem aí que tem uns que eu nunca nem vi. Como aqueles lá atrás lá que a gente estava enfrentando. Ali tinha lutador que eu nunca nem tinha visto no anime. Em jogos, algo do tipo. E Raditz aí, Saiyajin Power, aumentou o ataque, que ela apresenta o meu. O Power Up, o irmão recomendou aí que era bom deixar o Boost, acho que é o Boost que aumentou o ataque e a Speed ou o ataque à defesa. Não tô lembrando aí qual é. Agora é um Nappa. Headband, tomando a fuça, Nappa. Tomando a careca, né, na verdade. Saiyajin Badge. E de boa. Podemos seguir em frente agora. E a gente vai seguir lá. É, não vou pra aí não. Eu vou logo aqui comprar uns itens aqui, né? Saiyajin Rim. Que é o nome aqui desse local. Pronto, maluco. Deu os Running Shoesers pra gente agora. Agora, hora do príncipe dos Saiyajins evoluir, né? É o bicho nível 9. Mas só que eu vou treinar mais ele, né, em off. Espero que ele também evolua nível 16, né? A gente quer ver aí o Vegeta evoluindo. Vou só no punch aí, mas não tem nada. Se eu quiser. Boa! Evolução aí do príncipe Vegeta ou transformação, né? Como queira chamar aí. Eu vou contornar aqui todas as batalhas. Esse aí que eu tô falando, que eu nunca tinha visto no anime, nem em jogos, algo do tipo. Eu resolvi pegar o Raditz, que é bom que já evolui para Ozaru, ele já vai ter mais golpes. E se capturar um Ozaru, ele não vai ter golpes. Ele tem que o Tail Smash. Eita, o Acid. Deixa envenenado. Esse Saibaman aqui é de boa, né, pra gente derrotar. Ah, eu esqueci, eu disse que não ia fazer batalhas. Kuririn. Acho que esse nome do Kuririn é errado, se eu não me engano. Porcaria, Raditz foi pra vala. Esse jogo também era bom. O cara fazer um Nuzlocke dele. É bem foda, hein? Fazer um Nuzlocke. Também os lendários que ficou foda, hein? Gente, eu vou querer fazer uma equipe aí. Maioria Saiyajins. Que merda, eu cortei o cara e fui pra frente, enfrentei a mulher. Agora eu vou ter que enfrentar os dois. Porcaria mesmo. Eu nunca joguei com Gohan aqui, joguei só com Vegeta, Goku, Giant Form. Ah, eu ia estar o ligando por primeiro e aí nem ficou. Pronto, de boa. Agora só a gente só apertando o dedo, leva na hora. Leva qualquer Pokémon aí com Galigan. Que é Pokémon não. Mas a gente se acostuma, né? Lutadores. Mas.
Melhor falar o nome deles, né? Ó, não tem uma batalha pro cara escapar. Que merda, hein? Agora a gente tá com 10 minutos. Também Pokémon Fire Red é fácil aí demais. Eita, meu gato pegou aqui no meu fone. Vou tirar aqui. Pronto, tirei. Querendo pegar o fone. Tava balançando aqui o fio. Aqui quem a gente pode encontrar é Saibaman. Eu vou pegar um Bioman que ele serve de HM Slave. São os mesmos lutadores. Depois eu voltei atrás pra gente treinar o Raditz. E no próximo a gente tem um Ozaru. Nível 45 ele tá evoluindo para Gold Ozaru aí. Eu já sei o esquema aí, todos os níveis que eles evoluem. Os nossos treinadores, nossos lutadores aí. Ah, o Scout aqui que eu esqueci de falar é o. A Pokédex, pronto. Pré-insígnia, tá de boa já. Então, galera, espero que tenham gostado do vídeo aí. Vou encerrar o vídeo por aqui. E até o próximo vídeo e fui! Tchau!